titia. Boa tarde, Maria. É, o senhor já passou a agenda, tá? Um pouquinho. Tati. Boa tarde, tia. Boa tarde, mãe. A tia já passou a agenda, vai copiando, tá bom? Tá bom. Acabei, tia, de fazer a agenda. Maria também acabou. Tia, hoje eu não fui porque eu não tava bem, que hoje eu acordei cedo pra tirar sangue, tá bom? Tá bom, meu amor, melhoras. Gente, olha só. Vamos pegar o caderno de história e corrigir o dever de casa que foi na folhinha, tá? Sobre a emancipação de São Gonçalo.
É no caderno de. Ô, tia, é no caderno de geografia? Não, hoje é aula de história. Ah, é? Gente, é essa folhinha aqui, ó. Eu não tenho ele no computador mais. Mas aí a tia vai corrigir por aqui. Não fez? Não presta aqui. Acharam, pessoal, a folhinha? Tia, eu vou ver se eu tenho. Gente, quem não tem, vai fazer silêncio, né? E prestar atenção na correção. Vamos lá. Emancipação de São Gonçalo. A região onde está situada o município. Vamos esperar fazer silêncio, que hoje eu não vou ficar gritando. A região onde está situado o município era primitivamente habitada por índios, sabores que foram surpreendidos pelos primeiros conquistadores, portugueses e franceses. São Gonçalo foi fundado em 6 de abril de 1579 pelo organizador Gonçalo Gonçalves. Em 22 de setembro de 1980, o distrito de São Gonçalo foi emancipado politicamente e desmembrado de Niterói. Então, tem aí o número 1. Número 1 está perguntando qual a data da emancipação de São Gonçalo? 22 de setembro de 1980. Dois de setembro de 1980. Oi. Eu não consegui ouvir o que a Raíssa está me dizendo. Miguel, vira para frente agora. João, senta. Fala. Raíssa, é a mesma coisa, Raíssa. Gente, espera aí. Falei, último dever. Esse aqui é o último dever? Então, tem que virar a folha e procurar para ver se tem mais. Aqui, ó. Agora eu vou para o número 2. Número 2. Foi o fundador? Gonçalves. Tá, Luan. Número 3. Pesquise com a ajuda de um adulto alguns pontos turísticos de São Gonçalo. Fala um, Sofia. Praia das Pedrinhas. Adoro, vou sempre lá almoçar, desde domingo. Fala outro, Guilherme da Silva. Taverna.
Taverna de Santa Isabel. Fala um Pietro. Ó, relógio. Um boot. Fala, Miguel. Fala, Bruna. Vamos botar esse aqui, ó. Fala, Guilherme. Coloca o ano aqui, tá? Fala, Gustavo. Já falou. Praia da Luz. Fala, Miguel. Fala. Gente, olha só. Pessoal, olha só. Vou deixar vocês corrigindo. Quem terminou vai fazer silêncio. O pessoal aqui da sala eu vou passar para dar visto. Daqui a pouquinho o tio da Educação Física está chegando aqui. A prova de história será feita depois da aula de Educação Física, tá bom?
Meninas, conseguiram corrigir? Quem tem a folha aí? Sim. Então, olha só. Está quase na hora do professor de educação física chegar. Vamos aguardá-lo. E aí, nossa provinha será feita quando vocês retornarem da aula de educação física. Tá bom? Tá bom, tia. Aí. Aí.